Ai, no vídeo de hoje, gente, eu vou jogar mais um dia 99 noites na floresta que ele atualizou. Tá, pois bora lá começar, gente. Gente, vão deixando logo o seu like, se inscrevendo no meu canal e ativando o sininho, bora lá. E, galera, e olha que a nova atualização fez. Ué, não tem cena não pra assistir? Eu acho que não tem não, mas tudo bem, vamos lá, galera. Galera, dessa vez é uma atualização que os itens vai estar todo corrompido. Tava me dizendo pra todo mundo, né, que era a atualização. Continuando aqui, galera, e bora botar madeiras no fogo. E galera, hoje é o último mês de janeiro. E hoje é dia 31. Hoje é dia 31. Amanhã já é 1º de fevereiro.